E agora a gente volta realmente a acompanhar a tragédia no Rio Grande do Sul. Tem cidade ainda em situação muito complicada. Inclusive o município de Rio do Sul, em Santa Catarina, vai decretar situação de emergência por causa das enchentes, hein? Olha, a gente vendo, inclusive, outros estados. O Rio Itajaí, Açu, atingiu o pico de quase 9 metros neste domingo. O volume de chuva acumulado desde sexta-feira é de 175,6 milímetros. A decisão de decretar situação de emergência foi tomada depois de uma reunião do Grupo de Ações Coordenadas da Defesa Civil. A segurança pública vai intensificar rondas nos abrigos e regiões com alagamentos pela questão da vulnerabilidade. A Secretaria de Educação deve divulgar ainda hoje o cronograma de funcionamento das unidades amanhã. Muitas escolas estão inacessíveis por causa do alagamento que a gente vê aí. A previsão do tempo indica um baixo volume de chuva nos próximos dias. O fato é que os moradores acompanham realmente a previsão do tempo com muita apreensão. Olha a situação do município.